Olá a todos, aqui quem fala é o Gustavo. E pessoal, aqui que tá com vocês um vídeo inédito pro canal. Irei mostrar pra vocês aqui um vídeo do co-op brutal que fiz com meu amigo Dark Vorazon. Ele já tem uma certa experiência nisso e nós dois, né, pegamos pra jogar uns dois co-opzinhos pra mostrar pra vocês aqui nessa semana com todo orgulho. Isso aí, confiram o vídeo, curtam, abraços e tchau. Bem, pessoal, aqui estamos, né, para o vídeo. Cabo Faraday falando. Estamos em apuros, comandantes. A Mon está gerando fragmentos do vazio em vários pontos da cidade. A ativação deles resultará na destruição da cidade e em mortes de inúmeros civis. Precisamos destruir os fragmentos. É, pelo jeito, pessoal, mudou o plano ou não, a gente vai jogar aqui, porque a gente vamos jogar aqui um pouquinho. E vai por causa disso. Aqui, ó. Eu tô aqui de Vorazon, nesse co-op aqui. E vou fazer uma estratégia meio que não é lá se é padrão ou não. Aqui, Vorazon. Os gás automatizados, eu vou direto pra DT e pra Corsário. Dark. Tô aqui com meu amigo Dark, que ele um elo bem alto de co-op, que joga co-op pra caramba, esse cara aqui. O inimigo está a caminho da nossa base. Nerazi, ativem as lâminas. Aqui. Ele aqui. Eu vi. Tempo ativado. Isso aqui, mano. E? Watchando aqui, unidade mais importante. Enviando as coordenadas do seu objetivo principal. Aquele fragmento do vazio precisa ser destruído imediatamente, comandantes. Os Taldarin farão com que ele pereça. Um ataque inimigo se dirige à nossa base. Ah, nada entendi. Vamos lá, tô quase terminando aqui. Não,
café. Tem uma do brutal, essa música é brutal porque tá muito forte os inimigos. Se fosse brutal, eu não tava com você. Beleza, mate. É assim que se faz. Bom trabalho. Basta fazer o mesmo com o resto. Vários fragmentos do vazio aparecem nos nossos sensores. Não deixem de destruir todos eles. Ah, já tem quatro aqui. Mas tô dropando aqui. Perfeito. Catum. Os inimigos estão vindo em nossa direção. Prepare-se para a defesa. Ataque os inimigos enquanto o tempo está distorcido. Nossa. Aprimoramento concluído. E mais um fragmento do vazio vai pra conta. Muito bem, comandantes. Resultado inevitável. Vamos sentar aqui, mata, mata. Como tá sendo? Vai, vai, matando. Um fragmento do vazio a menos pra dar conta. Nós saímos bem, mas não fique confiante demais. Vários fragmentos do vazio estão ativos na área. Eliminem-os o mais rápido possível. Dê aqui, pesquisinha. Dê. Tá. Daqui. Forças hostis estão se aproximando. Acabou-os. Aqueles piratas malditos decidiram saquear a cidade numa hora dessas. Eu sei que é um pedido pessoal, mas, por favor, matem todos eles. Missão concluída. A frota da morte desce a este mundo. Aprimoramento concluído. Guarda sombria ativada. Matou um. Parar o tempo. Céu de corral? Não enquanto eu estiver aqui. As trevas e o sujo. Aprimoramento concluído. Seus aliados estão em combate. Dá pra aqui. Esse aprimoramento deixa suas unidades mais fortes. Oh, já tô com muita bastante. Estou parando o tempo agora. Nossa, estão mirando os cabos aqui.
aliados estão sendo atacados. Prepare-se. O inimigo está a caminho da nossa base. Bem, é isso aqui. Mais tropinha de defesa aqui, mais defesinhas. Seu aliado está sendo atacado, ajuda ele. Mais um fragmento foi destruído. Mandaram bem, pessoal. Mas por que ele saindo? É um belo dia para morrer. Seu aliado está sendo atacado. Bom trabalho com aquele fragmento. Talvez agora possamos passar para uma luta de verdade. Nossos aliados estão sendo atacados. Estou fazendo upgrade. Estou já fazendo upgrade, beleza. Neutralizaram mais um fragmento do vazio. Bom trabalho. 918. Não foi um desafio. Esforço final, comandantes. Só mais um grupo de fragmentos para destruir. Esses piratas desgraçados vão pagar muito mais caro do que pensavam. Destruam todos eles. Vamos lá. Isso. O ataque do inimigo logo estará aqui. Vamos lá fazer isso. Parar o tempo disponível. Seus aliados estão em combate. Nossa lei é sagrada. Nossos aliados estão em combate. Começa a batalha. Nossos aliados estão em combate. Precisa do nosso serviço. Nossos aliados estão sendo atacados. Começa a batalha. Vamos lá. Tá invasando o meu vídeo da Eric, ó. Vamos lá, puxando aqui. Esse aprimoramento deixa suas unidades mais fortes. 5 unidades como quatro. Nós também podemos fazer isso. Tá esperando? Nossa. É isso que eu gosto de ver. Fragmento do vazio eliminado. Não esperaria menos. As magias aqui, matamos aqui. Quantas que logo é? Estou vendo que a sua reputação é merecida. Os fragmentos do vazio estão caindo feito moscas. E havia alguma dúvida? Os inimigos estão atacando nossa base. Caraca! Mostre a eles como são. Tem vários anos? Seu aliado está sendo atacado, ajuda ele! Eu
aliados estão em combate. Conhece. Nossos aliados. Eles continuam gerando fragmentos e nós continuamos a mandá-los de volta. Um resultado digno. Gente, pessoal, ganhamos, hein? A cidade é nossa. Ouviu isso, Amon? A supremacia não cai tão fácil. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!